Boa noite, boa tarde. Tô em casa hoje, né? E daí tem uma pessoinha não, né? Pega uma pessoa pra gente. A nossa menina Maia. Então ela tá deitada no lugar de quem? No lugar de quem que ela tá deitada? No lugar do pai. Diga se ela vai sair, diga assim, meu amor. Você deixa o pai deitar? Deixa o pai deitar contigo, meu bem. Deixa o pai deitar, meu bem. Deixa o pai deitar, assim. É. Você gosta do pai, meu bem? Você gosta do pai? Você gosta? Você gosta? Você gosta do pai? Você gosta do pai? Ai, você gosta do pai? Você gosta muito do pai? Muito, muito, muito. Ah, você gosta muito, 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 muito. Oh, quem chegou? O pai chegou! O pai chegou! Oh, meu Deus! Oh, minha menina, diga assim, gente! Minha menina, é? Quem é? Dia de folga com a minha menina, diga assim. O meu pai, gente! É isso aí. Recebe a gente como a família da gente, faz parte da família. Por ser bom não só cuidar e zelar pelo ser humano, mas também pelos do bichinhos da gente, que a gente vê por aí, que algumas pessoas, infelizmente eu já participei disso e vi, de uma pessoa abandonando um cachorro e não deu tempo de eu voltar, que eu ia atrás dele. Ia mesmo, quem me conhece sabe disso. E eu tenho mais outros cachorros que estão lá fora. E eu amo esses bichinhos. Fica com Deus, gente.